Olá, queridos amigos, tudo bem? Aqui é o Silverino. Hoje tivemos a grata oportunidade de recebermos a Bíblia White, depois de alguns meses de esforço aí para que ela fosse publicada, resultado de alguns anos de trabalho, especialmente o Daniel Silveira e algumas pessoas que estiveram sob sua orientação para que o arquivo ficasse pronto. A Bíblia, enfim, foi publicada. Então, vocês vão estar tendo o privilégio em breve, aqueles que já compraram, de estar recebendo então em seus lares a Bíblia White. E eu gostaria, antes de falar sobre a Bíblia White, falar um pouquinho sobre essa Bíblia aqui, ó. Bíblia de Estudo, com o Inário Adventista. Essa Bíblia aqui é muito comum, como vocês podem ver, no mundo hispano, na Reina Valera. A parte superior tem os textos bíblicos. E a parte inferior, comentários da senhora White, correspondente aos versículos na parte superior. Essa Bíblia, eu a comprei no Peru, mas ela está presente em todos os países hispanos. E tem sido assim um auxílio muito grande, uma bênção muito grande para as pessoas de fala hispana. E interessante que essa Bíblia foi uma bênção e é usada por teólogos, por professores de escola sabatina, anciãos da igreja. No mundo hispano, ela teve uma excelente aceitação. A Bíblia White tem praticamente todos os textos de rodapé da irmã White que tem nessa Bíblia, com alguns outros que foram adicionados. Então, essa está em espanhol. Agora, temos essa daqui. Essa aqui está em inglês. É a Bíblia de Estudo versão King James. Ela segue a mesma dinâmica da que eu mostrei agora há pouco em espanhol. A parte superior, os textos da irmã, os textos bíblicos, a parte inferior da Bíblia, textos da irmã White correspondentes aos versículos acima. Essa Bíblia já tem alguns anos que ela é publicada nos Estados Unidos, é muitíssimo apreciada por aqueles que falam inglês, né, que leem inglês, usada por teólogos também, pastores da nossa igreja, anciãos e, enfim, professores de escola sabatina. Então, um recurso muito interessante que está na língua inglesa. O problema é que não tinha esta mesma opção na língua portuguesa. Então, decidimos publicar esta versão, que é justamente a Bíblia seguindo os mesmos princípios: a parte superior, textos bíblicos, e a parte inferior, comentários da irmã White. Ou seja, usamos os mesmos versículos que estão agregados à versão inglesa e à versão espanhola e os introduzimos na versão portuguesa, com um pequeno diferencial: nós acrescentamos muitos textos a mais. Então, em sentido de estar completa, ela está mais completa do que essas, no sentido de terem mais textos. Aí alguém, né? A versão espanhola e a versão inglesa têm sido muito apreciada, né, pelas pessoas, né, de fala inglesa e de fala hispana. E se tem alguém que critica, são os evangélicos, que falam: olha, os comentários da Bíblia é de um profeta, eles são fanáticos. Agora, aqui no Brasil foi um pouco diferente, né? Aqui no Brasil, os evangélicos não se preocuparam tanto com essa nossa iniciativa, mas as pessoas do nosso próprio meio, por incrível que pareça, e eu imaginei que isso nunca fosse acontecer, se colocaram contra, né? Muitas pessoas se manifestaram contra a publicação da Bíblia, que seguiu os mesmos princípios delineados na Bíblia de Estudo King James, né, a versão inglesa, e a versão espanhola, Reina Valera. Então, nós seguimos os mesmos princípios, seguimos as mesmas diretrizes. Então, por que que aqui houve uma perseguição tão grande, ao passo que nesses outros países não há perseguição contra a Bíblia comentada pela senhora White? Eu só posso crer que é pelo catolicismo, né, que predomina hoje. E hoje vivemos o ápice do catolicismo adventista, que a mente católica está predominando no nosso meio. A Bíblia foi acusada de estar adulterada, de ter sido colocado textos fora de contextos, textos isolados, enfim. Agora, quanto a textos isolados, eu gostaria de falar algo. Malaquias, capítulo 3, verso 1. Aí tem Malaquias 3, verso 1. Tem o versículo, aí nós colocamos um comentário da irmã White aqui:
Obviamente que nós não colocamos o texto, assim acontece também na versão inglesa ou espanhola, não se coloca o texto na íntegra, porque senão não seria possível. Às vezes, de um capítulo da Irmã White de 5, 6 páginas, é destacado um parágrafo e introduzido. Se você acha que isso é tirar a Bíblia do seu, é tirar o texto do contexto, não deveria ler nenhuma das meditações da Irmã White, porque as meditações são textos da Irmã White em fragmentos, ou seja, pega uma carta grande e coloca um fragmento. Aquele texto, por exemplo, do Eventos Finais também, que diz que não é tempo de se ter filhos, né? Nesses momentos. Só está esse fragmento no Eventos Finais, mas quando você pega na íntegra o artigo, ou a carta, ou a carta de onde se extraiu aquela parte, na verdade foi uma carta de praticamente 10 páginas, então não teria como introduzir as 10 páginas ali. Destacou-se a parte que queria salientar, e nesse caso acabou que não foi muito feliz, porque lá no contexto ela não estava falando que a última geração não deveria ter filho, mas um casal, um pastor e uma moça que se mudaram para um lugar onde não tinha presença adventista nos seus dias, acabou que a moça engravidou e acabou comprometendo o trabalho. Então, se o fato de colocarmos trechos do Espírito de Profecia na Bíblia descredibiliza o texto do Espírito de Profecia, não deveríamos ler as meditações da Irmã White, que são excelentes, devocionais, não deveríamos ler compilações também, mensagens escolhidas, 1, 2, 3, testemunhos seletos, testemunhos seletos 1, 2, 3 é uma compilação dos testemunhos para a igreja, eventos finais, vida no campo e tantos outros materiais que tratam-se de trechos isolados, ou seja, compilações. Então, com essa Bíblia, nós não buscamos dizer que fizemos um trabalho irrepreensível ou infalível. Então, eu quero que você fique com essa parte. Não reivindicamos infalibilidade. Aqui, sim, podem existir equívocos humanos, mas temos certeza de uma coisa. Não encontraremos aqui equívocos na mensagem. Então, se você ainda não fez a sua encomenda, entre em contato conosco, né? A Bíblia está agora no valor de R$ 170,00. Justamente estava no preço promocional e já se esgotou o prazo. Entre em contato conosco. Se você tem desconfiança da Bíblia, não é um investimento tão alto, já está com frete 170, pegue e analise por si mesmo, né? Para não ficar com o que o outro disse, é tanta informação controversa que aparece. Outro dia alguém já tinha falou para mim que alguém falou que analisou a Bíblia tinha problemas e a Bíblia não estava nem impressa ainda. Então agora ela está impressa, então se você tem interesse, entre em contato conosco e a gente vai estar enviando com muito prazer essa Bíblia para vocês. No mais, agradecemos por todo o carinho e desde já pelas orações e a contribuição de todos vocês ao nosso ministério.